Isso aí, mano. Essência na casa. Ê, cara! Rapaziada do grupo Essência, os rivais que quebraram tudo aqui. A gente vai fazer a música de homenagem à cultura de Vivar. Essa música saiu em 1999 e nos move até hoje. A gente queria fazer questão que fez o voz junto a gente em palco, ok? Esse é o grande clássico do Hip Hop, uma homenagem à cultura Hip Hop a todos vocês. Então, se o Hip Hop é criado na rua, essa é a nossa cultura. Então, encontro vocês aí, rapaziada. Yeah.
Palma de Caxias. É o seguinte, senhor, você vai me ajudar aí. Você vai me ajudar aí. Ó, faz o seguinte. Vamos lá, cara.